Leitura do Deuteronômio 26, 16, 19. Moisés dirigiu a palavra ao povo de Israel e disse: Hoje o Senhor teu Deus te manda cumprir esses preceitos e decretos. Guarda e observe com todo o teu coração, com toda a tua alma. Tu escolheste hoje o Senhor para ser o teu Deus, para seguir teus caminhos e guardar os seus preceitos, mandamentos e decretos, para obedeceres à tua voz. E o Senhor te escolheu hoje para que seja para ele um povo particular, como te prometeu, a fim de observar todos os seus mandamentos. Assim ele te fará ilustre em todas as nações que criou e se tornará superior em honra e glória, a fim de que seja o povo santo do Senhor teu Deus, como ele disse. Palavra do Senhor. Graças a Deus.